Olá galera, tudo bom? Pessoal, eu estou aqui hoje na nossa área de preservação para estar fazendo aqui uma revisão de umas iscas que eu armei aqui para captura de jataí. Na verdade, uns 60 dias, 70 dias atrás, eu fiz um vídeo aqui mostrando para vocês essas iscas. Mas agora eu vou estar fazendo de novo essa segunda revisão para ver se tem alguma captura, beleza? E aí vamos para o vídeo. Você que não é inscrito ainda, inscreve no nosso canal, dê seu like aí, compartilha esse vídeo, beleza? Para a gente estar aí mais motivado aí a produzir conteúdo para vocês, beleza? Pessoal, vou mostrar aqui de novo aqui um pouco do panorama aqui da área para vocês estar vendo aí. Então, galera, isso aqui é um vale, ó. Ele pega ali em cima, desce e vai até lá embaixo, né? Onde tem um rio. Aí eu vou estar descendo aqui mostrando para vocês. Pessoal, aqui é uma isca, ó. Não tem nenhuma captura. Aí eu vou estar aqui jogando um pouco aqui do atrativo aqui. Aí, pessoal, arrumei um vidrinho agora. Já tá melhorando aí. Aí, pessoal, o vale é bem ali embaixo ali, ó. O rio, né? A gente vai estar descendo aí para vocês verem. Então, pessoal, armei um aqui nesse pé de manga. Vou estar dando uma olhada aqui, se houve aqui alguma captura aqui. Opa. Não, pessoal, não houve captura. Vou batizar ela aqui. Vamos ver a outra aqui, né? Então, local de mata. A gente vai estar vendo aqui outras iscas. Mais uma isca aqui, sem captura. E vamos descer aqui. Se a gente acha mais aqui. Armei mais aqui para baixo. Eu vou estar vendo aqui. E aí, pessoal, isso aqui é o córrego. O córrego deu uma chuvada, chegou um pouquinho de água. Mas está aqui perfeito, né? Água limpinha. Bom, vou colocar uns apiários aqui embaixo aqui, ó. Se não fosse um gado, né? Queria um bebedor de gado aqui. Mas se não dá, bota meu apiário aqui embaixo aqui, ó. Próximo da água aqui. E aí a gente vai estar vendo agora as outras iscas ali. Mais uma isca. Sem captura. Tá vendo aqui, ó. Outra isca aqui também sem captura. Outra isca sem captura, pessoal. Isso aqui houve até uma seta, até tapou aqui, ó. Foi aranha. Vou até tapar aqui e jogar aqui na frente aqui, vai que escorraça ela. Também sem captura. Então, pessoal, aqui nessa localidade eu não tenho observado nenhum de abelha jataí na natureza. Isso aqui que eu estou fazendo é uma aventura, né? Então, é uma aventura que eu estou fazendo. Estou armando para ver se eu consigo capturar. Se eu capturar um enxame, aqui, ó, outro sem captura também. Se eu capturar algum enxame de alguma espécie de abelha aqui, eu passo entender que existe, né, abelha na natureza. Então dá para a gente estar armando mais isca aqui. Outro enxame também sem captura. Outro aqui, ó. Também sem captura. Outro aqui embaixo, sem captura também, ó. Tupiu aqui o frascozinho aqui. Você vai ver aqui, ó, os dois últimos aqui,
acho que é o último esse aqui. Também sem captura, ó. Sem captura. Vou jogar um pouquinho aqui na entrada. Opa! Acabou abrindo aqui. Desperdiçou muito produto. Onde é que tá o... Então, amigos, eu acredito que aqui, ó, nesse ambiente, ainda é muito cedo ainda para mim dizer isso, eu acredito que aqui eu não vou conseguir capturar nenhum enxame aqui não. Essas iscas que eu coloquei aqui é para teste, né? Porque aqui eu não encontrei nenhum enxame aqui na natureza ainda. Aí eu vou estar acompanhando essas iscas aqui até maio para mim ver aqui se tem possibilidade aqui de estar fazendo alguma captura, né? Então é isso aí, gente. Nem sempre as iscas que a gente coloca aí, a gente faz captura, né? Eu vou estar mostrando para vocês outras iscas aí, que eu já capturei abelha. Em outra região. Só que lá sim, já tá aí, você encontra, né, nessa outra propriedade, já tá aí, você encontra aí uma em cima da outra, né? Então, quando você coloca a isca no mato, você captura bastante. Então, vou estar mostrando aí para vocês em outro momento. Essa região nossa lá, beleza? Então, galera, é isso aí. Nem sempre a gente consegue aquilo que a gente quer. Mas é isso aí. Não custa nada a gente estar tentando aí, estar buscando, né? Tá lutando aí pra gente ver se consegue capturar. Pessoal, se caso aqui eu não conseguir fazer nenhuma captura nessa região, o que eu vou fazer? Eu vou trazer uns dois enxames aqui e deixar aqui nessa localidade, uns dois anos aí, para estar espalhando aqui enxame aqui nessa região aqui, na natureza aqui, beleza? Porque aqui, uns 2 quilômetros daqui, tem jataí, né? Só que assim, é num quintal aqui, numa vila que tem aqui, elas fazem muito aqui em bloco de cimento, né? Em parede, né? Morão de cerca, elas fazem bastante aqui. Mas aqui na natureza aqui eu não estou conseguindo capturar nenhuma. Mas é isso aí, gente. Brigadão. E aí até o próximo vídeo, né? Sei que não é inscrito aí, por gentileza, né? Sei que está vendo esse vídeo pela primeira vez. Se inscreve aí no nosso canal. Compartilha esse vídeo aí nas suas redes sociais. Um grande abraço. E até o próximo vídeo. Assim, se Deus permitir. Tchau.